Azul, esse aqui é o Dé. A gente deu baseado é o Guto. Ele ali é o Maurício. E eu sou o Frejá. Frejá. Quer fazer rock? Pra me divertir. Nosso crime não compensa. Ó, Mirita. Fazendo aqui, bota de novo, bota a madrugada. Ambiente de música. Não, peraí. Posso dar um recado final, Rogerinho? Acho que não tem mais clima, hein, Maurício? Tem mais clima. Posso escolher o filme do próximo episódio, Rogerinho? Faz qualquer porra. É, o pessoal gosta de atirar em festa porque com certeza alguém vai pegar. Na verdade, o arqueiro tem várias flechas especiais. Ele tem flecha de fogo, flecha elétrica, flecha de gelo. Flecha com Wi-Fi. Flecha documento com foto. Flecha pra bater no imposto de renda. Flecha santa que chora. Flecha paracetamol. Flecha extensão de 5 metros. Flecha depilação definitiva. Flecha puro castrado que não fica enchendo o saco. Flecha beijo na boca. Flecha CD da Adriana Calcanhoto. Flecha chassi raspado. Flecha Tom Cruise. Flecha minha avó não sabe que eu fumo. Flecha piercing. Flecha pombo da paz. Flecha tatuagem. Flecha patê de atum. Flecha queloide. Flecha golfinho. Flecha chave mesmo. Flecha redução de estômago. Flecha que é um amigo. Então já vou avisando aqui o senhor Rodrigo, não vai ter moleza aqui, a gente vai criticar se a gente tiver que criticar. Então não adianta depois, quando cruzar comigo aí, ficar de carinha torcida, né, falando pelas costas, ou então arrumar uma galera pra me pegar no ponto ali, que isso não vai dar certo. E nos Estados Unidos também não tem vassoura, que lá eles usam aquele robozinho lá que limpa a casa toda sozinho. E se você botar ele atrás da porta, ele foge. O problema do Maurílio é que ele tem muita informação pra uma cabeça muito pequena. Mas eu vou te ajudar. Imagina que tem uma porradaria mundial, você vai ficar de qual lado? Não quero ninguém com o rabo preso com o ator, entendeu, senhor Maurílio? Aqui é cinema brasileiro, e cinema brasileiro é conflito, é briga por edital, é caos, é fome, é uma faca. É você ser expulso do grupo de WhatsApp da Paula Lavigne só por uma mera opinião. Mas você só fala bosta, Maurílio. Não dá pra discutir na internet, Rogerinho. Por mais brilhante que seja a sua ideia, a outra pessoa pode rebater com a figurinha do Vampeta pelado, que é um argumento muito mais forte. É, exatamente. Maravilha. Eu só queria avançar direto pro ponto forte do filme, porque o filme que tiver mais ponto forte vai ser o vencedor de hoje. E vamos que vamos, que a peteca não pode cair! Ah, ele é um símbolo sexual, e o melhor símbolo sexual que tem, que é o que não fala nada. Não, que isso, Maurício? Que símbolo sexual? Mr. Bean. É um idoso. Que cai, que quebra. Não, mas o Mr. Bean entre quatro paredes deve ser uma loucura. Rogério. Fala teu filme de Rodrigo aí, por favor. Quando o filme tem poesia, tem trem. Isso é tipo Força em Alerta 2? Não, rapaz. Força em Alerta 2 é navio, rapaz. Pra quem assistiu o filme hoje e gosta de super-herói, o filme foi show de bola, Vingadores. Pra quem não gosta, não foi. O Thor da Marvel, ele tem que lutar com alguém mais equivalente a ele. Por exemplo, um santo católico, igual o São Francisco de Assis. Mas o São Francisco de Assis é humilde, Maurílio. E gente humilde apanha, rapaz. Pra ser igualdade mesmo, o Thor tinha que pegar o Papa Alemão lá, o Papa Sinistro, aquele Papa do Mal. Ei, solta feitiço, Rogerinho. O Papa solta feitiço? Claro que solta, senão qualquer um ia poder ser Papa. O Papa é sinistro, rapaz. Ele toma tiro e não morre. Não, ele morre, mas quando ele tá quase morrendo, eles vão e trocam ele. Só que é igual o James Bond. Igual a banda Dominó. É, mas o Papa hoje, ele é uma franquia. É igual o Bozo, que tem vários Bozo. É, agora, deixa eu só trazer um problema aqui, que eu também passei. Quando eu fui assistir esse filme no cinema, na época que esse filme Tropa de Elite passou no cinema. Porque eu cheguei cedo, meia hora ali antes, pra poder, né, assistir tranquilo, poder furar todas as cadeiras da minha frente com a minha faquinha de furar pneu e cortar maçã. E aí, quando o cara vai começar a passar o filme, ele começa o filme com a cena lá no meio. Aí o cara disse assim, ah, mas o filme é assim, eu não quero saber se o filme é assim, eu paguei, eu quero ver certo. Mas o nome disso é montagem não linear, e geralmente acontece quando o diretor é obrigado a tirar a única cena boa do filme e botar lá no começo pra evitar que o público saia do cinema pra tirar pedra no carro dele. É, foi o que eu fiz. Mesmo achando completamente loucura, que a gente assistiu foi um pai de família tentando educar sua criança. Então, hoje ele tá contra mim, mas eu tenho que ressaltar isso aqui, porque choque de cultura também é educação infantil. Se muitos pais fizerem isso que ele tá fazendo, a gente não tinha tanta tragédia como tem aí. É muita maldade tacar uma pedra no mar assim. Se tem um velho pescando, assusta todos os peixes. É, mas Julinho, eu lido diariamente com passageiro de tudo quanto é idade. Então eu posso falar isso aqui. Camisa do Ramone? Só quem usa é divorciado acima de 50 anos e bebê chorão.
São essas duas faixas etárias só que é permitido usar a camisa do Ramone. Então eu acho que esse filme vai ser fracasso. E é de 3 meses a 1 ano de reclusão. Mas como é que você vai prestar socorro pra uma cobra, por exemplo, Julinho? Se você chegar perto de uma cobra, ela te mata, pá. E às vezes tem cobra que se deixa atropelar só pra te matar. Isso aí. Flash contra Mercúrio. O Flash corre na velocidade da luz, o Mercúrio corre na velocidade do som. Empate! Então... É, mas não é só esse o problema do Robocop quando ele chega aqui no Rio de Janeiro. O problema maior dele é que ele só fala inglês. E aí, quando você fala inglês, principalmente em Copacabana, o pessoal vem e te rouba na hora. Não quer saber se você é carro, se você é robô, se você é um policial do futuro. É cultural. Então até, Robocop, lamento aí, desculpa, não sabia essa coisa do sentimento, fui informado agora aqui. Mas a gente vai ter que passar por cima disso, porque aqui é choque de cultura, e choque de cultura é alegria pra cima. Então vamos terminar com um recado bem legal aí do Renan. Cazuza, campeão do programa! Não, não bate palma não, não bate palma não. Você falou pra gente analisar essa música, você armou uma armadilha pra gente, Rogério. Quando você arma armadilha, o errado é quem cai, então o errado é vocês. Então, Simone, pode botar aí Cazuza campeão, botar na tela, soltar o hino do Cazuza aí, que ele é campeão. Agora, quero fazer um registro aqui, triste, porque eu acho que o Cazuza, ele tinha espaço pra uma franquia, pra ter uma sequência legal, tinha espaço aí pra gente fazer mais de um filme. De repente, até outro gênero, podia fazer um suspense, por exemplo, por que não? Fazer suspense como? Eu sei o que o Cazuza fez no verão passado. É, seria um suspense, todo mundo sabe, foi usar droga. Cazuza usando droga? É a vida dele, né, Rogerinho? Que vida dele? Você não viu o filme? Não preciso ver. Como é que é? Ele não viu? Não, você viu o filme do Cazuza, Rogério? Nos meus olhos, Rogério! Rogério, nos meus olhos! Você assistiu o filme do Cazuza? Sim ou não? Você não vê o filme pra não ler o livro? Ah. Eu ouço o disco pra não ver o filme. E nem ler o livro. Sim. Porque o maior poder do Hulk é o descontrole emocional. Quantos problemas a gente já não resolveu na vida aqui tendo um descontrole emocional? Todos. Arrebentando tudo, rolando de uma ribanceira com passar. Lembra, Julinho? Eu lembro, claramente. O posto que a gente explodiu lá de noite porque os caras não quiseram entrar no nosso esquema e ficou tudo bem. Era porque o axé acabou nos anos 90. O axé acabou! Ok, mas vamos terminar o programa aqui que não adianta o pessoal botar um filme legal que vocês só sabem criticar. E quer saber? Acabou a temporada do Choque de Cultura na Globo. E não sei se a gente vai voltar, porque eu não vou ficar gastando minha gasolina adulterada pra ouvir vocês três falar mal de filme bom aqui na TV. O Brasil quer cultura, o Brasil quer robô gigante, quer a violência do bem, quer o asfalto, o meio ambiente. Não vai ter recadinho final não, que eu tô não na ponta da língua aqui, Rony. Não vai ter recado final, inclusive, porque eu tô com hora. E até queria abrir aqui pra vocês, falar uma coisa pra vocês aqui, exatamente pra vocês não ficarem sabendo disso pela boquinha de outras pessoas aí. Eu me matriculei na aula de street dance. E acabou o programa, não quero comentário sobre esse assunto. É tipo um Eliane e os golfinhos, mas dos Estados Unidos. Vi muita gente reclamando na internet, sem razão, porque eu não devo nada a ninguém. Talvez pra algumas pessoas aí, mas não pra vocês. E realmente eu tive um probleminha no Detran aí, e acabei ficando 6 meses na fila, por isso que a gente demorou pra gravar. É, e o problema não é ele falar inglês, o problema é ele falar português, mano. Porque se ele falar português, nem vai querer botar o Paulo Gustavo. Tá certo a Disney. E foi droga, hein? De uma livraria. Não, mas também que ele é mágico também. Não sei se ele precisa trabalhar, não, rapaz. Porque mágico não precisa trabalhar. O cara chega lá e faz dinheiro, acabou. Isso aí pra mim é magia. 4 casamentos e 1 funeral. Só porque tem 4? Mas... Cala a boca! Sempre quando eu peço pra você explicar alguma coisa, você arruma uma merda. Vamos ver então aí o trailer da série aí Stranger Things. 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 Sim. Você achou que a gente não ia cumprir com a nossa promessa de fazer o top socão na cara? Achou completamente errado, otário! É por pessoas iguais a você que tá cheio de acidente aí. Pessoas desatentas. Às vezes a gente tá com problema na vão, problema no freio, aí a gente tem que passar por cima da faixa de pedestre, vocês são incapazes de pular e sair da frente. Achando que tá na Suécia. Aí a gente passa por cima o quê? Atropela todo mundo à toa. Vocês são profissionais, tem que dar um exemplo aqui. Solta a vinheta, Simone. Você não fala com a Simone não, hein? Nunca mais. Solta o trailer, Simone, do filme do idiota aqui. Um caminhão dando a cambalhota, seguida de soco. Rogerinho, que eu não tenho condição de comentar, Rogerinho. Opa, opa. Desculpa, cara. Porra, eu sou muito fã do seu trabalho, brother.
Desculpa, cara, eu tava desatento. Não consegui sair. Acabou o programa. Acabou. Oh, meu Deus, acabou. Transforme. Eu sou o Transforme, faz de New Brasil. Vou falar sobre preconceito e a gente não vai tolerar preconceito aqui nesse programa. Já vou logo avisando, hein? Se a mulher quer casar com peixe, ela vai casar. Preconceito é coisa de cigano. E choque de cultura é diversidade. E quem pensar diferente aqui vai entrar na porrada. Roda as imagens aí. Acorda, Simone! Tá vendo aí quem tá falando do filme? Porra. Simone é mó figura. Ok. Mas hoje vocês três me decepcionaram aqui. Você falou muito bem isso aí, Juninho, porque jacaré é traiçoeiro também. Você vê aí esses filmes da Índia aí, que tem na internet, os caras fazendo aquele número lá de botar a cabeça dentro da boca do jacaré, e o jacaré morde e arranca a cabeça do cara, na frente de todo mundo. O jacaré não faz o que combina. Animais Fantásticos, onde eles habitam? No circo do Marcos Frota? No Projac? Muito pelo contrário. Esses seres habitam, nesse novo trailer, a mala do Stephen Hawking. Nesse novo filme do Harry Potter, que não tem Harry Potter. Esse filme T é sobre o Bozo sim, rapá. É que eles não podiam usar o nome Bozo, que os advogados não deixaram lá, por isso que eles botaram esse nome de T. Que ele apaga um animal sem machucá-lo. Ali sim foi covardia, porque a cobra não tem bracinho pra se defender, né, neném? Mas ele também não tem bracinho pra se defender, rapá. O bracinho dele. Até pra passar a marcha ele passa com as duas mãos, rapá. Mas esse menino Kelvin, ele sabe fazer várias coisas. Ele é tipo uma MacGyver criança, ele é muito inteligente, esse menino. O problema da criança muito inteligente, Maurílio, é que ela acaba caindo na droga. O problema é esse. Sei que é Natal aí, não é o tema, mas eu tenho que falar desse tema aqui. Julinho, seu filme de Natal. Humildemente, Falcão, campeão dos campeões. Mas eu não sabia que era filme de Natal, pô. Ninguém falou nada. Você não sabia que era Natal? Você esqueceu o Natal? Logo você, que fez catequese, que fez crisma, te tirei de dentro da igreja. Eu sou uma pessoa normal, rapaz. Eu fiz catequese pra pegar mulher. E esse filme tem uma mensagem bonita, irmão, que é um filme que dá pra você ver com a sua família no Natal tranquilamente. Você vai dizer que você invadir a sala do seu sogro com o seu caminhão, explodindo a sala de estar, não é uma mensagem bonita? É uma das mensagens mais bonitas que tem, mas não é de Natal. Vamos ver um trechinho do filme que eu trouxe, Na Humildade? Ok. Solta as imagens aí, Simone. Agora volta lá, porque você se deixou derrotar. Perdeu por isso, deixou que ele te derrotasse. Eu sei que você pode. Você é uma criança especial, você é meu filho, entende? Mas também é uma criança rica e estragada, que sempre teve o que quis na mão. Porque eu tô dizendo a você, o mundo não para de girar, filho. Você entende o que eu tô dizendo? Se você quer a Mike, tem que pegar. Tá me ouvindo? Tem que pegar. Vai, meu filho. Isso. Vai que você consegue. Vai, vai, Mike. Vai que você consegue. Você consegue. Vai, vai, vai. Vai, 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 Mike. Vai, vai, Mike. Isso, isso. Vai, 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 vai. Puxa vida. Se isso não é mensagem bonita de Natal, não sei o que é a mensagem de Natal. Eu mudei de opinião. O Falcão, campeão dos campeões, é um filme de Natal, sim. Não é peixe, não, hein? Agora que eu tô vendo aqui, ó. Isso aí é um jacaré mutante, rapá. E de água salgada ainda. Vamos lá. Expectativa pra 2018. Julinho. Copa do Mundo 2018 na Rússia. Maurílio, sua expectativa pra 2018 no cinema. E pra que vai ter Tinder no espaço, rapá? É outro planeta, rapá. É alienígena. Alienígena não tem como combinar, eles não têm o mesmo interesse, não. A Simone catou umas imagens dele na internet, né, Simone? Belo trabalho aí. Bota as imagens aí pra gente ver como é que ficou essa criança aí. Olha aí essas fotos, ó. Isso é a prova de que o mundo não para de girar. Olha esse rapaz se reinventando. Rogerinho, vamos falar daquele filme lá que o rapaz entra na máquina de teletransporte com a mosca. Aí ele e a mosca, eles viram a mesma pessoa. Aí ele começa a vomitar no alimento dele pra ele se alimentar. Aí a namorada dele fica com nojo e dá beijo na boca dele. Vamos fazer essa crítica aí. Não vamos falar de pornô aqui, não. Vamos seguir.